Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a gente no Animal Kingdom, na Universal e no Volcano Bay. E nesse vídeo vai ter muita surpresa legal. Mas antes eu quero te dar um desafio. Você consegue encontrar esses 3 emojis espalhados pelo vídeo? No final eu vou revelar. Então vamos lá! Aqui tá tão frio que até luva a gente comprou. Já assim, na entrada do parque, você vai encontrar essa área aqui que tem muitos flamingos, patos. E logo ali do lado também já tem um banheiro. Aqui próximo é o ponto principal do parque, onde você não pode deixar de tirar sua foto. Aqui também tem umas lojinhas que vendem luva, orelhinha, boneca de pelúcia, roupas, copos, lembrancinhas. Assim que você chegar no parque, a primeira coisa que você tem que fazer é ir no brinquedo do Avatar, na área de Pandora. Olha que perfeição, gente! A gente não sabia que fila era desse brinquedo, mas é a fila de um carrinho que tem aqui. Aí a gente veio nessa fila aqui pra esperar. Olha que legal, aqui tem uma fonte dos desejos. Eu vou jogar uma moeda e fazer um pedido. O mapa do parque tem vários idiomas, inclusive no português. Aqui tem um restaurante em que as pessoas comem com o Pato Donald e com a turma dele. Tem também um desfile aquático dos personagens que eles desfilam. Aqui, se eu não me engano, as pessoas conhecem os animais pessoalmente. Vou mostrar um mapa pra vocês. Quando vocês entram aqui. Aí aqui já tem um banheiro. E aqui, mais ou menos, é a área que ficam os animais que eu mostrei pra vocês. Andando reto, você vai chegar aqui pertinho da Árvore da Vida. Do lado da Árvore da Vida tem foto com Mickey e a Minnie. Adventures Outpost. Aqui na Ásia tem a montanha-russa do Pé Grande, que também é um dos melhores brinquedos do parque. Você tem que ir lá. E se você é igual a mim, não gosta de montanha-russa que vira de cabeça para baixo, pode relaxar porque ela não vira. Se no mapa vocês encontrarem esse Mickey com cabeça de planeta Terra, ele é um restaurante. Essa daqui é a rota dos desfiles aquáticos dos personagens. Pessoal, estamos agora na fila do brinquedo do Avatar, The World of Avatar. A gente está aqui, a fila é enorme, então vocês têm que vir pra cá correndo, viu? Daqui da fila dá para apreciar a vista da montanha. Pessoal, já estamos aqui muito tempo na fila do Avatar. Tá demorando muito, mas eu acho que já tá perto. E eu acho que vai valer muito a pena também. Depois de um tempo na fila, você vai chegar aqui, que é como se fosse o universo do Avatar. E se você tiver roupa que brilha na luz do leão, ela vai brilhar. Eu acho que é ali. Vocês acham que é ali também? Naquele lugar? Pessoal, já estamos na fila já umas 3 horas. E aí a gente chegou nesse ponto aqui científico. E olha ainda a quantidade de fila que tem pra gente enfrentar. Mas eu acredito que tá chegando. E olha só, aqui é como se fosse um laboratório. Tem um monte de experimento científico, um monte de coisa legal. Tem até pedra que voa ali. Isso daí, gente, é um animal de verdade. Olha só que diferente. Ali tem um avatar. Aqui são os ovos do Avatar, gente. Mas já tá chegando a nossa vez, então eu vou ter que dar uma saidinha. Até depois. Aqui da loja da saída tem um espaço que é para você montar o seu colar aqui na lojinha. Gente, saímos do brinquedo. Eu achei que foi muito legal. E agora a gente tá indo pra montanha-russa do Everest, que tá todo mundo também dizendo que é muito legal. E agora a gente vai ver. Pessoal, estamos aqui na fila. E aqui na fila tem um monte de coisa pra olhar. Olha que legal. O esqueleto de um urso. Olha que
pegada enorme, gente. Gente, olha o tamanho dessa pegada. Ela foi encontrada na floresta. Olha que enorme. Pessoal, nós almoçamos e depois de ter almoçado e brincado, estamos aqui na fila do safari. E eu quero falar pra vocês que eu gostei muito da montanha-russa, dá um friozão na barriga e vale muito a pena ir. Agora vamos ver o safari. Let's go. Well, it's going to strike Toy's legs on that okapi that we saw. It's many of those beautiful horns on their heads. And they are nicknamed the most of the forest heads. Now, those guides will help you identify some of the animals. At the start of mating season, a male will present a female. When a duck comes time to incubate their egg, they start Now it doesn't look it's upside down with its roots sticking up, but that's camouflage for survival. On the savannah, since it's all pretty wide open, these animals rely on Peixe vai para o prato. to outrun their predators. And the more equally cattle you have, the wealthier you are perceived to be. Both male and female cattle will grow those beautiful oriented creatures. They like to stick together. This is called a confusion. But don't let that confuse you. They're actually very smart animals. There are some squid foxes. Now I have towards the color of my more colored friends. Spring fox get their name from their ability to fly. And they're all either places. To our left. They will grow to be between 18 and 20 feet tall when they are full. Now, giraffes do pretty gravity. Now, elephants are the largest mammals on land. They're going to weigh between 6 and 12,000 pounds when they're full grown. For the entire herd. Coming up on our left-hand side, there is a flamboyant. They are the largest flamingos in the world. Back there. O peixe vai para o prato. Called a coalition. And they are mostly they've adopted the Swahili phrase "kwaherini," which means to go well. You say that in hopes that one day all of our paths will cross again. But until they do, I hope that all of you go so very well. Pessoal, acabou o safari e aqui na saída tem esse lugar aqui pra tomar sorvete. E eu vou pegar esse de morango, que é uma delícia. Pessoal, já tá de noite e estamos na fila do nosso último brinquedo, que é o brinquedo do dinossauro, um simulador. E depois daqui a gente vai embora. Pessoal, finalizamos nosso dia no Animal Kingdom. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Um beijão pra vocês e vamos pros próximos vídeos. Tchau, tchau. Volcano Bay. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem. Porque hoje a gente vai no Volcano Bay, o parque aquático da Universal, aqui de Orlando. A gente não vai ficar muito tempo lá, não. A gente vai só dar uma aproveitadinha. Então vamos lá. Aqui na entrada já tem esse nome enorme aqui escrito Volcano Bay e um monte de chafariz. É muito legal e bonito. Aqui a água muda de cor, gente. Tem uma luz embaixo da água. Olha que lindo. Quando estiver entrando, você ganha essa pulseira para poder usar nos brinquedos do parque. Pessoal, eu falei que ia ser rapidinho. A gente vai brincar um pouco nos brinquedos e depois a gente vai embora. É só pra dar uma conhecida mesmo. E tchau, tchau! Universal Studios! Oi, pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E no
vídeo de hoje a gente tá aqui, vai pro parque da Universal Studios. E eu estou muito feliz, porque lá tem uma loja que vende Missy. E se você quer saber onde vende Missy e brincar com a gente, vamos lá! E o nosso primeiro brinquedo é o Miniland, um simulador dos Minions que fica aqui na entrada. Pessoal, estamos indo agora no meu brinquedo pra me comprar. Ele é aqui, Race New York Jimmy Fallon. Pessoal, aqui do lado é a loja da Missy. Eu não tinha visto, eu pensava que precisava brincar para poder depois ir na loja. Mas aí se vocês quiserem brincar ou ir na loja primeiro, vocês decidem. É uma espécie de montanha-russa simulador em que você anda por Nova York. É muito legal. Enquanto você espera para brincar, eles vão fazer uma apresentação de música para você. Bicho vai para o prato. Pessoal, chegou a nossa vez, agora vamos ir brincar. Precisa de óculos 3D. Pessoal, recomendo muito o brinquedo, muito legal. Já acabou e agora vamos para minha loja. Estávamos cada vez mais perto de encontrar a Missy. Eu procurei por todo canto até que eu achei a Missy. Oi, gente, eu sou a Wendy e agora eu faço parte da família da Missy. Gente, eu vou escolher outra Missy que eu acho que pareça mais com a Missy original. Tinha uma estante de um monte de cachorrinho igual a mim. Aí a Lorena já foi escolher logo qual ela queria levar. Agora sim, a Wendy faz parte oficialmente da nossa família. Compramos também chocolate pra gente comer na fila dos brinquedos, porque a fila é muito longa. Pessoal, agora a gente vai brincar em outro brinquedo. E agora eu e a Missy vamos ser guardadas, porque não pode nesse brinquedo. Pessoal, agora nós vamos embora da Universal, depois que a gente for nesse brinquedo. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Dia 2 na Universal Studios. Oi pessoal, tudo bem? Hoje é nosso último dia aqui nos parques, porque hoje a gente não vai na Universal Studios, nosso segundo dia. Eu nem a Wendy vamos, mas a gente vai narrar pra vocês. Então vamos lá. Já começou a gente tirando foto com ele dos Simpsons. Vai conhecer, estamos aqui com um dragão que solta fogo. Conseguimos gravar o dragão soltando fogo. Depois a gente veio para um showzinho de animais que tem cachorro, tem um monte de animalzinho bem legal.
engraçado, porque ele ficava errando toda hora. Mas até que uma hora ele finalmente acertou. Enfim, o show foi muito legal, eu gostei muito. Tinha cachorros que inclusive fizeram filmes. Tinha o cachorro do filme O Homem de Preto, o Pug. Tinha o cachorro do filme Beethoven. Pessoal, a gente foi... Esse é nosso penúltimo brinquedo. Olha só essa montanha-russa. Vocês acreditam que eu vou nela? Lembra que eu disse que eu não gosto de montanha-russa que vira de cabeça pra baixo? Eu pensei, pra que vir até aqui e não ir, né? Aí eu fui. Pegamos uma parada e fomos no brinquedo da Múmia de novo, que a gente já tinha ido no primeiro dia pra ir embora do parque. Pessoal, eu vou gravar pra vocês a gente saindo do parque. E até que saímos do parque. Está na hora de saber se você encontrou os emojis. O primeiro emoji está aqui na área dos patos, quando eu estava mostrando eles. O segundo emoji está aqui na hora do safari, quando eu estou mostrando esse animal. E o terceiro emoji está aqui no finalzinho, quando eu estou mostrando a montanha-russa. Comenta aí quantos emojis você achou e se você achou todos. E ficamos por aqui com mais um vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e da nossa viagem. Um beijo pra vocês. Eu vou sentir muita saudade da viagem. Espero que vocês também. Um beijão para todos vocês, da Missy e da Lorena e da Wendy. Tchau, tchau. Até